retornando com o programa Velha Nova Friburgo. O nosso convidado hoje é o arquiteto Sérgio Seixas. A gente está assim, viajando com as histórias da construção civil aqui em Friburgo. Eu te perguntei no bloco anterior, que pouca gente sabe que entre as duas ruas, né, ali na, da Renda Zarp, tem um túnel por baixo. Como é que é a história desse túnel? Eu não peguei esse túnel. Foi o Hans Geiser que construiu o túnel? Não, foi a Sotec que fez aquilo. O túnel? É, então deixa eu te falar o que eu sei dali. Quando eu cheguei, já existia aquilo. Já existia o prédio da Santana, do edifício Santana, na praça. Ali, aquele... Sei. Mas a história, aí que está a presença do Ariosto. Que Friburgo era, a primeira coisa era... Ali, eu ainda me lembro, existia um casarão, me parece que de madeira. De madeira. Ah, Juca sabe. Pessoal, de um, é um... É de boxe, né, Juca? No terreno, nos fundos, é que funcionou uma academia de boxe. É, Juca sempre fala desse. É, ali na esquina... É um prédio... Até onde eu sei, onde eu sei, não é do meu tempo, mas a história precisa ser contada. É. Essa rua, Júlio Zarp, isso eu sabia. Para vir ao country, você pegava só uma rua. Não tinha duas pistas. Não tinha duas pistas. Aquela esquina estava sendo negociada por uma firma de fora para construir um prédio. Quando Ariosto descobriu isso... Que é o edifício Santana. Não, era na rua. Na descida daqui para lá. No engarrafamento daqui. Na esquina, iam fazer um prédio ali. Quando Ariosto soube disso, correu lá para os donos e negociou para vender o terreno para eles. Eles venderam, o que, que ele fez? Fez o Santana mais para trás. Recuou, né? Para poder caber uma rua. Imagina, se não fosse isso, hoje a gente só tem uma via. Não, aí você vai ver. E com isso, com a fábrica de rendas, eles negociaram abrir a segunda pista que vai daqui para lá. E que tem aquela construção que eles fizeram, onde é a FEMA, não, a FEMA, vamos supor assim. Ali do lado do Caltri. Não, aquele prédio que foi uma estalagem que o pessoal dormia. De frente, aonde você está falando do túnel? O túnel? Então, o clubezinho deles, eu me lembro de criança, era aqui em cima, perto daquela igreja que está fazendo 70 anos agora. Era ali a social deles. Então, eles com a fábrica de rendas, aí já me parece que era outro prefeito, fizeram uma composição que a Rendas ajudou em muito e deu certo o quê? Hoje você ter do country até o Paysandu duas pistas, deve-se a Ariosto. A fábrica de rendas, é lógico. E a prefeitura. Então, senão, nós estaríamos com um gargalo. Imagina! Ia ser um gargalo. Aí foi a construção do túnel, que a fábrica de rendas bancou. Para passar... Foi a Sotec que fez. Para passar de um lado, mas eu cheguei depois. Sérgio, o muito importante na história de Friburgo, você deve ter participado, é a construção do viaduto de Friburgo, né? Do eixo rodoviário. E na medida em que Rafael Jacu era secretário de Transportes do Estado e Aroto, diretor do DER... Foi possível fazer aquilo ali. Hoje, se Friburgo não tem um Heródoto como diretor do DR e o Rafael, que foi o secretário de transporte, daquela construção, Janaína. Sim. Que a entrada nossa era só pela rua Maquinive. E nós, né, você estaria, você já estava aí, né? No eixo rodoviário, né? Só com detalhe, Juca, aquilo ali, aí vem a história da importância dos profissionais serem unidos. Aqui, isso ali... era fruto de reuniões dos engenheiros e arquitetos, ainda sem associação, a pensar em Friburgo. Não, vamos fazer por aqui e tal. Então, Heródoto... Porque você pegou uma época que Friburgo estava crescendo. Estava crescendo. Muito, então, né? Heródoto e Rafael... Não, ó, já tem aquele que o pessoal fala e tal. Desenvolveu o projeto e fez ali, que fez o eixo, em fruto de um grupo de arquitetos e engenheiros que se reuniam. Mas ali tem uma outra coisa. Eu vira e mexe, eu caio no Ariosto, na personalidade dele. Eu já estava aí, havia uma briga política de faz, não faz, aquela coisa de política que, quando é para estragar, estraga tudo mesmo, né? Faz, não faz, viaduto, faz, não faz. O pessoal que morava, onde hoje é Saudade, existia um casaria ali, geminado. E o pessoal lá estava revoltado, porque iam derrubar aquilo, desapropriar para fazer o viaduto.
A importância do Ariosto. 5 horas da tarde, quando eu saía da obra, a gente tomava um chá aqui no Marote, ali de frente ao country, pegava o carro, nós íamos para lá fazer sabe o quê? Conversar com cada proprietário da importância do viaduto, que ia ser... Quando, no final, cada dia falava com um, eles aceitavam na hora que Ariosto, no final da conversa, dizia, levava meia hora, uma hora, tomava um cafezinho na cozinha. Tá. Doutor Ariosto, garante? Quando Ariosto dizia, garanto. Na mesma hora, eles diziam lá no DR e aceitavam. Então, você vê a importância da palavra do cara. E todo mundo ficou bem. Aí fez o viaduto e não dá para fechar e mais. E você participou da Participava construção. Sim, vamos lá. Vamos tomar um café lá com o seu fulano. Vamos até lá. Mas da construção e tal. Da construção, não. Da negociação. Da negociação, do convencimento. Uhum. Vamos dizer assim. Ele não tinha nada com o DR. Ele só irmão. Ele só era irmão. Mas ele tinha com o Friburgo. Entendeu? Aquela coisa de dizer, ó, isso é bom para Friburgo, sabe? Então ele sempre teve. Por isso que eu digo, um grande professor. Uma das figuras mais brilhantes da história. Foi, sem dúvida. Eu fiz junto com ele um curso na UF de urbanismo, modernismo, cibernética social. Eu me orgulho de ter convivido com aquela figura que foi Ariosto Bento de Mello. Foi, era um sonhador, uma pessoa de bem. Morreu com 52 anos. Pois é. Por causa da estaca mal feita. Um detalhe, aí eu vou falar da estaca. Vamos esclarecer um pouquinho para as pessoas que estão pegando... Estaca é a fundação do prédio. Não, eu sei, o acontecimento foi que o Juca mencionou, né, da obra ali da Ariosto Bento de Mello, do lado direito. Que houve um problema ali de fundação, e ele ficou muito aborrecido, que todo mundo culpou ele. Né? Não, ele não aceitava aquilo. E aborrecimento. Mas, Janaína, voltando, quando tiver que parar de falar, você me avisa. Tá. Tem umas coisas que a gente tem que acreditar em energia, sabe? Essa coisa de dizer que eu ia morar um dia em Friburgo. Isso. Quando eu cheguei em Friburgo. Foi um mantra, né? Nós estávamos começando a fazer o comércio e indústria. Batendo estaque, derrubamos o prédio que tinha e tal. Começamos a bater. O Ariosto vira para mim, eu novinho. Comércio e indústria, Janaína, é o prédio da rádio de Friburgo. É, da rádio. Aí Ariosto virou para mim e falou, ó, eu vou falar se fica quieto. Tá bom. Chegou lá, estava batendo estaca com uma firma do Rio, a Enarc. Aí chegou para o engenheiro da Enarc e falou, Milton, está aqui o Sérgio, e está novo com a gente, arquiteto e tal. Porque quando dizia que era arquiteto, era para dizer que a gente não era engenheiro, entendeu? Então, a estrutura... Essa coisa de engenheiro é brincadeira, mas ele parecia mais artista. Né? Ele está numa obra lá, na obra tal, me lembro qual foi, e ele falou que tem umas trincas lá em cima. Olha só a ideia dele. Aí o Newton virou e falou assim, quem está aqui? Quem calculou aquilo? Ariosto. Aí ele falou, não, peraí, deixa, eu vou ver, isso aí deve ser coisa dele, ele é novo, recém-formado, depois eu te falo. Passaram um tempo, nós estávamos na obra, o calculista da obra chegou. Aí ele falou com o calculista, mas aqui é o Sérgio, é a mesma coisa. Resposta do calculista, quem que está aqui ou aquilo? Ele falou, não, depois eu te vejo. Quando saiu tudo, acabou isso, ele veio para mim, você viu? Prestou atenção? Um pergunta quem está aqui, o outro pergunta quem calculou. Mas quem construiu fomos nós. Então, quem está aqui... Quem é responsável somos nós. Então, daqui para frente, a estaca é sua, todas as estacas. E eu fiscalizei todas, até o último dia, eu tinha relatório de todas as estacas, era a coisa mais importante. Você vê a forma como ele usou para me impressionar. Toda essa coisa da construção, ele deixava comigo e eu seguia a risca, entendeu? Não, então, todos aqueles prédios, aquilo foi um acidente, foi uma bobeada de quem estava executando no local, que você não pode, não é desfazer do profissional, não. Quando você é responsável, você tem que estar junto. Então, a gente fazia o seguinte, você pegava, marcava a estaca, marcava todas as estacas, antes de acontecer esse desastre, marcava as estacas todas, botava o tubo. Quando era a primeira estaca, a gente assistia com o dono da firma e com o Ariosto. Por ali você já sente, não, é aqui, ó, 4 metros vai começar a amolecer, ó, daqui lá, você já faz um gráfico no ouvido, no bate-taca. Quando era outra,
acabou de bater, eu ia para outra, posicionava. Posicionei, eu podia sair, eu vinha para a fábrica de renda, calculava o tempo para acompanhar lá. Então, essa coisa era uma correria louca. Deixa eu te fazer uma pergunta. O centro da vila foi mal escolhido por conta desse terreno pantanoso? Foi mal escolhida essa localização? Nesse entorno? Não, eu acho porque que ali não. O Bengalas não era retificado, ele passava... Mas aquele tempo que o pessoal... Não, eu acho que não. Naquele tempo eles nem tinham muita opção para escolher. Era o que tinha, era onde tinha água. Geralmente eles ficam próximos do rio, né? Próximo do rio, né? Entendi. Não só para captar, mas não tinha muito lugar para ir, não. E outra coisa, eu sempre digo o seguinte, mas tem jeito... Na engenharia tem. A engenharia tem jeito para tudo. Sim. Depende do custo. Qualquer coisa que você queira fazer, agora mesmo eu estava vendo na China, bomba na China, tinha uma ponte para fazer, mas tinha que passar muitos navios. O que eles fizeram? Foi até um ponte, criaram a ilha, fizeram um túnel, chegaram em outra ilha. Interessante isso. Então, agora, vai ver o custo. Então, a engenharia tem jeito para tudo. Tem que ter recurso para tudo. Tem que ter capacidade técnica, tem que ter boa vontade de você ouvir também todas as pessoas. Mas, olha, isso aí a gente... De obra, antes de ficar, vou falar o resto da vida. Vamos falar, quer falar assim, associação, 50 anos, vamos lá. Eu queria falar com você. Você participou da legislação. Eu não sei Lei se de eu, uso do solo. Talvez a gente vai. A gente só tem mais 2 minutos para finalizar esse bloco, mas eu queria que você fizesse uma introdução. A lei de uso do solo, ele é o avô do plano do plano diretor? Qual é a relação dele? Irmão mais velho. É o irmão mais velho. Mas, por exemplo, desde o momento que você tem um plano diretor, a lei do uso de solo continua a vigorar? Continua. Ah, não tem nada continua a ver, valer, continua a valer. Então, o que a gente tem hoje, em termos assim, de legislação sobre a parte de construção, é a lei do uso de solo. A grande maioria, fora o que foi mexido. E o plano diretor. Tá, então a gente vai fazer um intervalo e no próximo bloco a gente vai falar sobre assunto que é muito importante, porque a gente entende um pouquinho essa questão do crescimento da urbanização de Nova Friburgo.